A ferramenta. Eu não tava ligando, gente. Acredite, se quiser, eu não tava ligando aqui. Agora foi. Agora foi. Salve, estrategistas do YouTube. Bora pro mais uma aula. Eu sempre me atrapalho com os botões, gente. Eu sempre me atrapalho. Teve uma vez que eu dei uma aula inteira sozinha porque eu não tinha apertado o botão inicial. Pessoal que está no Instagram aqui, eu estou no YouTube dando aula com slides para mostrar para vocês tudo que você precisa saber sobre como ampliar a sua mensagem política. O pessoal que tá no YouTube aqui para mim só sinaliza se vocês estão visualizando bem, se a conexão tá ok, se o que eu tô falando tá chegando num som de qualidade para vocês, ok? E assim, reforço mais uma vez, agora daqui para frente é importantíssimo que vocês tomem consciência de que a comunicação política de vocês não pode estar somente no Facebook, no Instagram e no WhatsApp. Ah, eu vou construir um calendário de conteúdo. Ah, eu vou construir para public... Vamos publicar no Insta, vamos publicar no Face, vamos publicar no Whats, vamos mandar mensagem na lista do Whats. Tá, mas e aí? E como é que você vai ampliar? Como é que você vai conversar? E como é que você vai desenvolver outras estratégias de comunicação com as pessoas? É isso que você precisa saber. Hoje, ah, que ótimo, o pessoal está sinalizando que está tudo ok. Que ótimo. Então hoje você tem que ir além. O que eu estava falando antes é que você tem que ter uma cultura territorial, de avanço territorial, quase que predatório. Por quê? Porque você tem que visualizar um terreno. Isso é estratégia, gente. É Sun Tzu, é a arte da guerra. Não sei se vocês sabem, mas eu sou coautora de um livro chamado A Arte da Guerra na Gestão, publicado em Portugal. Então eu tenho muito essa questão de Sun Tzu, porque eu tive que estudar muito Sun Tzu para fazer uma releitura dele. E acabei incorporando muito das estratégias. E é justamente isso. Você precisa visualizar o terreno, você precisa dominar esse terreno, você precisa manter esse terreno para poder avançar para outros terrenos. E é hora de avançar para outros terrenos. Sobre isso que nós vamos falar. Debate político, Paula, Marcel, olá, pessoas. Olá, pessoas. Então, quando caiu o Facebook, quando eu falo Facebook, eu vou falar das três redes. Quando caiu, você deveria pensar, e agora? Como é que eu faço para ampliar a minha mensagem política? O que que eu faço agora? Eu queria muito saber. Vamos pegar quem tá aí no Instagram, quem tá no YouTube também. O que que vocês fizeram quando caiu, quando teve o pane apocalíptico, quando caiu o Facebook, Instagram e Whats? O que vocês fizeram? Eu tava conversando com uma pessoa, ela falou, ah, eu fiquei chorrindo, chorando e rindo ao mesmo tempo, porque de um lado foi bem complicado. E de outro até foi um certo alívio que eu tive tempo de organizar algumas coisas. Então muita gente foi organizar as coisas, outras pessoas foram revisar algumas estratégias e outras ficaram desesperadas. Então eu quero saber de você. Fala aí, você que tá aí comigo, o que é que vocês fizeram quando caiu eu fiquei maluco. O doutor Santana falou que ficou maluco. Ficou maluco. Aí que tá. Você tem que ficar maluco de trabalhar, direcionando sua mensagem para outros canais. É isso que vocês têm que fazer, tá? Dá uma ansiedade? Dá. Deu um desespero? Sim, porque você fica ali tenso, pensando o que que pode acontecer. Mas vocês precisam, né? Se vocês trabalham com comunicação política, vocês têm que ir além. Tá, vocês têm que ir além. E o objetivo é justamente esse: que você não fique maluco, que você não fique ansioso, que você não fique nervoso. Por quê? Porque tem outras coisas, tem outros canais, tem outros públicos que você pode conversar. Tá, então, a grande pergunta que você deveria fazer quando caiu as redes, a grande pergunta, a única pergunta que você deveria fazer é: como ampliar a minha mensagem política? Além disso tudo, eu não posso ficar na mão de uma plataforma. Como ampliar? E é sobre isso que nós vamos falar agora. Eu não pretendo me alongar muito nessa aula, mas pretendo ser muito certeira com você em relação ao que você precisa fazer. E a primeira coisa, eu vou trazer um post que eu publiquei no meu Instagram já faz um bom tempo, questionando se o político é marca ou produto. Então, é isso que tem que, é por aí que você começa a ampliar a sua mensagem política. Se questionando, político é produto ou é marca? Fernando Henrique Cardoso falava, não me venda como um sabonete. Eu estava até conversando com o professor Rodrigo Prando, que está me dando uma super força,
E ele tava, a gente estava debatendo justamente isso. Ele é especialista, né, na análise, estudioso do discurso do Fernando Henrique, e ele falava isso. Não me venda como um sabonete. Doutor, isso, percebi, doutor Santana falou que eu percebi que eu não estou tão preparado para atingir as pessoas além das redes. Eu não estou olhando aqui porque eu estou dando um aulão aqui no YouTube, tá, gente? Por isso que eu não estou olhando para cá. Mas é justamente isso. Político não é produto. Não é um produto. Você não consegue embalar um político. As pessoas até tentam. Alguns estrategistas até tentam dar uma nova roupagem para um político, mas como se fosse uma nova embalagem. Mas político não é produto, o político é marca. É marca. E se você não se vê como marca, esse é o começo do fim do sucesso da sua estratégia. Você precisa se ver como uma marca. Todos nós somos uma marca. Todos nós deixamos uma marca. Nós deixamos uma marca desde o momento que a gente nasce. A gente não tem que fazer o teste do pezinho. A gente não tem que botar lá a nossa marca. Quando você vai fazer a sua carteira de identidade, você não tem a sua digital, a sua marca, que é única. É isso. Político é marca. Se você não se ver como marca, a sua estratégia está fadada ao fracasso. Por quê? Quando a gente tem um produto, vamos imaginar aqui, eu tenho um produto aqui, ó. Vamos pegar aqui meu gravador. Eu tenho um produto. E eu quero vender esse produto. Aí o meu foco vai ser em canais. Por quê? Eu quero vender esse produto. Agora, se eu sou uma marca, toda a minha estratégia tem que começar onde? Tem que começar pela minha marca, pelo meu universo de marca. Então, o que muitas pessoas fazem em relação à comunicação política, sociais, e a comunicação gira em torno das redes. Isso não pode acontecer. O que tem que acontecer é eu tenho a minha marca política e em torno dela que vai girar todas as estratégias. É o que a gente chama de universo de marca. Eu vou falar um pouco mais sobre isso aqui, né? O que tem que ter no teu universo de marca política. Mas o primeiro passo é esse. Eu sou uma marca. Vamos imaginar, pensa numa marca, tá? Coca-Cola, com certeza você deve ter pensado aí na Coca-Cola, que é uma grande marca. Quando você pensa em uma marca, você sabe que ela está em todos os lugares? A Coca-Cola só está no Facebook, no Instagram e no WhatsApp? Não. Nem o Instagram está só no Instagram, nem o WhatsApp está só no WhatsApp. E mesma coisa o Facebook. Se você der uma olhada, por exemplo, no se você der uma olhada no TikTok, você vai ver que o Instagram está rodando anúncio no TikTok. Quando caíram as redes, para onde é que o Facebook foi fazer o anúncio oficial deles? Foi fazer no Twitter. Então é isso que vocês têm que pensar. Como é que eu estou? Ah, Gisele, mas eu estou no, eu tenho, né? Não é que eu estou. Muita gente fala, não, mas eu tenho Twitter, eu tenho TikTok, eu tenho não sei. Uma coisa é você ter, outra coisa é você levar a sua marca para lá. Então é isso que você também tem que pensar. Primeiro passo que você precisa pensar para ampliar a sua mensagem política é se ver como uma marca. Pessoal do Instagram, eu estou no YouTube, tá? Por isso que eu não estou olhando para cá. Então a primeira coisa que eu tenho que saber acerca da minha estratégia de ampliação de mensagem é que eu sou uma marca política. Tendo isso e não produto. Quando você começa, quando você pega o meu calendário, deixa eu pegar aqui o meu calendário. Deixa eu ver se eu deixei ele aqui. Trouxe pra cá. Vou pegar meu calendário aqui pra vocês verem. Quando eu, né? Aqui, ó, meu calendário. Então eu tenho lá meu calendário de 90 ideias, né? Esse calendário é um produto meu que eu vendo. E eu pego todas essas ideias. Eu falo do calendário de Insta político, mas é só pro Insta político? Não, não. É para onde você quer conversar com o seu público. E aí você vai adaptar a mensagem. Então, quando você pega um calendário de 90 ideias aqui, ó, você triplica, você quadriplica essas ideias para as outras plataformas. Por quê? Porque você não está olhando para a plataforma, você está se olhando como marca e dentro dessas ideias, como é que eu vou adaptar essas minhas ideias? Tá? Então é isso que vocês têm que pensar. Primeira coisa, eu sou uma marca política. E a partir disso, elaborar estratégias. Tendo posto você como marca política, todos nós somos marca, gente, marca pessoal. Quando a gente fala em marca pessoal, é isso, né? A gente se ver como marca. E onde é que estão os meus pontos de contato? Onde é que as pessoas podem ter contato com a minha marca política? E aí vamos avançar.
E qual que é o primeiro passo para eu ampliar a minha mensagem política além do monopólio das redes sociais? Eu vou dar um spoiler aqui para vocês do YouTube e vou mostrar para vocês. Isso que eu estou mostrando é um spoiler do meu curso agora, do checklist de pré-campanha. Então, a gente vai lançar aí no final do mês o checklist de pré-campanha e dentro deles tem essa ferramenta aqui, tá? Essa ferramenta onde você faz o mapeamento de públicos. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é o mapeamento de público. Se eu quero ampliar a minha mensagem política, gente, guarda isso que eu vou falar para vocês, que é ouro, tá? É ouro. Eu acho que assim, o maior ouro hoje da comunicação digital é você saber quem é o público com quem você quer conversar. Se você não souber quem é o público com quem você quer conversar, você não consegue ampliar a sua mensagem, independente de qual seja o canal. Se você não conhece o seu público. Ontem, eu estava fazendo um estudo, de um formato que a gente vai lançar também um novo curso. E me caiu uma ficha enorme de que se você não conhecer o seu público, você não consegue ampliar a sua mensagem dentro dessa ferramenta. E o mesmo é para a construção do seu conteúdo. Se você não conhece o seu público, como é que você vai fazer um post se você não conhece o seu público? E aí eu vou dar um exemplo, vou trazer um exemplo para vocês, o meu exemplo. Quando eu comecei, eu falava, né, que eu queria só os 50 e poucos aqui do Paraná, os 50 e poucos deputados do Paraná. Se eles me seguissem, eu estava feliz, porque eu queria conversar com eles. Mas não era com eles que eu tinha que conversar, né? E se eu ficasse nessa de que eu tinha que atingir o político, eu, como consultora, eu tinha que atingir o político, eu não tenho que atingir o político. Com quem que eu tenho que conversar? Eu tenho que conversar com o assessor. É o assessor que me leva para dentro do gabinete, é o assessor que me leva para que o político possa me conhecer, porque o político em si dificilmente chega direto. Hoje não, hoje já é diferente, mas na época, quando eu entendi isso e virei a chave e não fiquei tentando dar murro em ponta de faca e vi que o meu público não era o político, não era o político, né? Claro, ele era assim o objetivo final, mas ele não era o público com quem eu tinha que conversar. Então é exatamente a mesma coisa. Às vezes você quer atingir um público que esse não é o público que você vai chegar direto. Você tem que atingir quem? Você tem que atingir um outro público, talvez, para poder então chegar nesse público. É a questão das lideranças. Por que é importante você ter lideranças? Por que é importante você trabalhar com as suas lideranças? Porque por meio delas você pode atingir os outros públicos. Mas vamos lá, vamos falar desses públicos aqui. Você tem pelo menos quatro tipos de públicos que você pode ampliar a sua mensagem política. Quais são esses quatro tipos de público? Eu vou trazer aqui essa é a ferramenta do meu checklist de pré-campanha, baseado no, numa ferramenta da FM Consultoria, claro, adaptado sempre para o nosso meio, para o marketing político. Então, hoje, você tem pelo menos quatro possibilidades de público para levar a sua mensagem política. A primeira delas é o que faz a sua roda girar. O que faz a sua roda girar? A minha pergunta é essa: quem é o público que hoje é engajado com você? Ah, Gisele, o público que é engajado comigo, vamos imaginar que é um deputado. O público que é engajado comigo é o público da minha cidade e os meus amigos. Então, esse que faz a roda girar. Se você é um parlamentar em vigência de mandato, o público que faz a roda girar, ou que pelo menos deveria, é o público que te elegeu, tá? Então, esse é o público com quem você primordialmente tem que conversar, porque sem ele você está em apuros. Depois disso, eu tenho o público alcançável, e aí que entra as lideranças, e aí que entra o networking, as articulações, as reuniões para você levar sua mensagem política. E aí é o público alcançável. Qual é o seu público alcançável? Então vamos lá, vamos pegar aqui o meu exemplo, vamos trazer para mim e você vai colocando na sua realidade também, né? Com quem você conversa. Depois eu vou dar exemplo de clientes meus. Hoje a minha roda gira são assessores. São assessores. Mas o público alcançável, né, um público que interage comigo, é um público que eu consigo alcançar se eu quiser, se eu fizer uma estratégia bem elaborada de comunicação. São vereadores de cidades pequenas. Então eu tenho um público alcançável, eu consigo atingir ele de forma satisfatória. É o meu público alcançável. Então você também tem que pensar. Hoje eu tenho o público que faz a roda girar. Ok, quem é o público que faz a roda girar? Eu tenho um cliente que o público que faz a roda girar dele são policiais.
policiais fazem a roda dele girar. E pequenas cidades onde ele tem as cidades, não, deputado, então ele tem as cidades dele, são as cidades de interior do norte do estado que faz a roda dele girar. Ok, qual é o público alcançável dele? Quem é o público alcançável dele? Então, o público alcançável dele, nós temos ali uma determinada cidade que a gente quer buscar pessoas dessa cidade. E como ele é presidente da Comissão de Infraestrutura, é alcançável por quê? Porque ele tem articulações que podem fazer com que aquele público seja um público alcançável. Feito isso, qual é o público de sonho? Qual é o público de sonho? Qual é o público sonho que vocês querem atingir? Então vamos lá, o meu público sonho são pessoas que não são do marketing político. São pessoas que não são do marketing. Eu vou finalizar aqui, que a minha bateria tá fraca, vou finalizar no Instagram. Se você quiser continuar assistindo esse daqui, eu tô lá no YouTube. Beijo para vocês. Então vamos lá. Finalizei aqui. O que que acontece? O meu público sonho. Quem é o meu público sonho? Quando eu comecei com o marketing político, meu sonho era trazer pessoas de fora do marketing político, era ensinar pessoas, porque assim como eu comecei do zero como social media político, tomar minha aguinha, já tomei de vocês também. Pessoal, se vocês tiverem dúvida, pode deixar aí para mim que eu consigo ver aqui a interação de vocês no chat. Mas vamos lá. Qual é o meu público sonho? O meu público sonho era pegar pessoas de fora ou ensinar pessoas, jornalistas, assessores que não trabalhavam como social media, ensinar isso. E qual é o meu público alcançável? Hoje eu vejo uma possibilidade muito grande no TikTok. Público alcançável no TikTok. Eu consigo alcançar quem nunca sonhou, quem nunca pensou em trabalhar como social media político, eu consigo alcançar esse público. Então é a minha tendência. Então é isso que você tem que mapear. Quando a gente fala em ampliação de mensagem em públicos, são essas quatro coisas que você tem que pensar. Quem é o público que faz a roda girar? Então eu tenho que produzir conteúdo para ele. Quem é o meu público alcançável, que é o mais próximo da minha roda gira, que eu consigo alcançar? Quem é o meu público sonho, que eu quero trabalhar a minha mensagem política para atingir esse público sonho? E quem é tendência? Vou dar um exemplo para vocês, público tendência. Quem está trabalhando com público tendência é o Ciro Gomes. Ou vocês acham que a tal da Ciro Games é por acaso? Não é por acaso, é mapeamento. É isso daqui. Ele tem esse mapeamento, ele sabe quem é o público engajado dele, ele sabe quem ele pode alcançar. Ele tem o público sonho dele. Quem é o público sonho dele? O público sonho dele, de certa forma, tá? E essa é uma opinião muito pessoal, é ele atingir uma parcela da direita. Né? E o público tendência que ele já tem trabalhado, que ele tem feito alguns movimentos para atingir os jovens com a ação do Ciro Games. Então é isso que você tem que pensar, tá? Anota aí esses quatro tipos de público. Mais para frente eu vou lançar meu curso, meu checklist de pré-campanha. Eu ensino exatamente como você preencher isso daqui, além de mais 22 outros checklists dentro da minha metodologia. Mas vamos lá. Então, tem o público. Com quem você tem que falar agora que o filho chora e a mãe não vê? Quem são os públicos que vocês têm que falar? Eu mapeei aqui 11 que vocês têm que começar a falar. E aí eu digo para vocês, eu já vi muitos consultores falando, muitos mesmo, falando que onde é que você começa, né? Onde é que você começa uma campanha eleitoral? Se começa uma campanha eleitoral dentro de casa, com a sua família, são os primeiros que você tem que convencer. Eu ouvi muito, muito consultor renomado falando isso. E eles estão certos, porque a sua família é um público. Já respondo, Joyce. Já respondo. Vou até contar um case para você. Então, assim, primeiro é a família. É a família, o seu público é a sua família, então você também tem que se comunicar com a sua família. Como é que você se comunica com a sua família? Primeiro lugar onde você começa a ampliar a sua mensagem, sua família. Porque a sua família tem que saber o que você faz. A sua família tem que saber falar por você. Então, sua família é o primeiro público que você tem que atingir. Tendo atingido ali a minha família, eu vou ampliar para quem? Entende? Quando você vai elaborar uma estratégia eleitoral, muito político, muito consultor fala sobre isso. Primeira pessoa que você tem que convencer é a sua esposa, o seu primo, o seu cunhado, né, a votar em você.
Feito isso, você vai ampliar, você vai para os seus amigos. Como é que você pode conversar com os seus amigos? Como é que você pode levar a sua mensagem política para os seus amigos? Então, isso você, como é que você atinge os seus amigos? Socializando, de repente, num churrasco, num jantar, conversando no grupo do WhatsApp dos seus amigos, né? Falando vez ou outra sobre as suas mensagens políticas. Ah, mas meus amigos não precisam saber. Meus amigos sabem o que eu faço. Não, gente, você não pode supor. O óbvio precisa ser dito. Seus amigos não votam, então. É isso. Não, mas se eu falar lá da eleição, eles vão votar. Ah, eu fosse você, eu não contava muito com isso, não. Então é importante que você também pense, né? Converse com o político, se você é assessor. Como é que os amigos dele sabem o que ele faz? Os amigos deles todos acompanham ele pelas redes sociais? Você não pode supor. Você tem que saber. Depois disso, qual é o outro público? Instituições. Fazer mapeamento. Quais são as instituições que o político pode conversar, baseado no que eu falei do roda-gira, do alcançado do sonho e da tendência? Quais são as instituições que ele pode conversar? Semana retrasada, eu pedi para que uma assessora fizesse um mapeamento de instituições das cidades bases do político. Quais são as instituições que a gente pode atingir? E como é que eu vou atingir, né, essas instituições? Me relacionando com elas. Ligando, conversando, agendando visita, agendando reunião, nas redes sociais, buscando nas redes sociais, tudo isso, tá? Depois, os conhecidos, né? São as pessoas que conhecem. Eu tô falando de públicos, depois eu vou falar como alcançar, tá? Não vou ficar só falando de públicos. Então, primeiro foca nos públicos, tá? Por que que eu tenho que focar nos públicos? Porque eu tenho que pensar onde eles estão. Então, onde está uma instituição? Como é que eu posso entrar em contato com uma instituição? Eu dei um exemplo, né? Vamos pegar aqui, né? Vamos pegar aqui. Eu peguei o Marcel. Vou pegar o Marcel de novo. Como é que eu faço para falar com o Marcel? Hoje com o Marcel eu vou. Eu sei que ele tá aqui. Eu sei que ele tá no meu Instagram. Eu tenho o e-mail do Marcel. Então eu sei quais são os pontos. E aí a gente fala em ponto de contato. É isso que você tem que pensar. Ponto de contato. Quantos pontos de contato você tem hoje para ampliar a sua mensagem? Então, uma instituição, como é que eu posso conversar com uma instituição? Pelas redes sociais eu posso conversar com a instituição. Por e-mail, então eu preciso de e-mail das instituições para eu poder ampliar a minha mensagem política. Ok, com amigos também, como é que eu converso com os amigos? Ah, eu posso conversar por grupos de WhatsApp, e aí vale a pena você saber quantos grupos de WhatsApp político está, de amigos e tudo mais. Tá? E se vale a pena, e se eles sabem da mensagem, e se tem como elaborar uma estratégia. Conhecidos também, como é que eu faço para atingir pessoas que conhecem o político? Não são amigos, mas conhecem o político. E aí você começa a pensar em formas de contato. Para cada público desse daqui, você tem que pensar em formas de contato. Formas de contato. Vizinhos. Como é que o político pode atingir vizinhos? É uma questão óbvia. Mas como é que eu posso atingir, né? Aí também a importância, né, em período eleitoral, de você deixar sempre ali o adesivinho, né? Por quê? Porque atinge os vizinhos, ok? Vamos falar mais adiante aqui. O público em geral. Tem político que não gosta de atender o público. Gente, se você não gosta de atender o público, você não vai para a vida pública. Você não vai para a vida pública. Como é que você pode atingir o público? Como é que você pode atingir o público? Também pensar nisso. Agendando visitas, recebendo as pessoas, atendendo as pessoas quando elas enviam uma mensagem. Como é que você pode atender o público? É deixar ali um campo no seu site para atender as pessoas. É contato, ponto de contato. Vocês não têm que pensar em rede social. Esquece rede social. Pensa em pontos de contato, porque as redes sociais estão contidas nos pontos de contato. Com esses públicos todos aqui, tá? Governo, você, de certa forma, amplia sua mensagem, você conversa com o governo, tá? Se você é um político, principalmente se você é um parlamentar em vigência de mandato, é preciso que você converse, que você tenha uma articulação. Até se você for oposição, você faz, você amplia, você conversa com esse tipo de público. Eles estão lá de olho. Se eles não estão de olho no que você está emitindo como mensagem, se eles não estão de olho na sua comunicação política, tem alguma coisa errada com a tua estratégia. Por quê? É importante você ser visto. Porque se um político em vigência de mandato não é visto pelo governo,
ou não é visto pelos pares, inclusive vão falar de pares e vão falar de adversários, porque tem uma diferença aí. Se eles não estão vendo, se você não está desenvolvendo uma comunicação também para atingir esse público, você está falhando na sua comunicação. Por quê? Você não consegue desenvolver uma autoridade para articulação. Então você tem que pensar também nesse tipo de público. Outro tipo de público que eu posso atingir. Pessoal que não deu likezinho, dá o likezinho, que isso me ajuda a notificar a enviar minha live para outras pessoas. Adversários. O adversário, ele tem que volte meia dar uma olhadinha também no seu perfil. Você também faz uma comunicação política para adversário. E o que que a gente quer? A gente quer mostrar o nosso melhor. A gente quer mostrar que a gente está à frente. A gente quer mostrar que a gente tem estratégias mais elaboradas. Então, não desconsidere que a sua comunicação também é para adversário. E se você tiver dúvida em relação a isso, é só olhar para o seu comportamento. Quantas vezes você vai olhar lá o conteúdo do adversário? Quantas vezes você já recebeu print no WhatsApp do que o outro lá estava fazendo? É a mesma coisa? Ele estava fazendo uma comunicação. Talvez o foco dele não fosse o adversário, mas você tem que considerar que o teu público, que a tua comunicação também atinge esse público. E como é que você vai trabalhar? E aí vem a estratégia de eu não abrir antes. Abrir antes coisas que eu não posso abrir. Por quê? Eu também converso com esse tipo de público. Nas eleições de 2020, eu tive um futuro cliente que ele chegou para mim desesperado, que anunciaram que ele sairia como prefeito da cidade. Quem anunciou foi um assessor que ele convidou, e já no primeiro dia que ele convidou, ele abriu um story, já falou e aquilo viralizou. Então, se ele tivesse consciência de que a comunicação dele também fala com adversários, talvez ele não tivesse feito isso. Então é importante ter essa consciência. Depois disso, base religiosa. A gente fala com a base religiosa. A gente fala, querendo ou não, a gente fala. É um público que você também pode atingir. Como é que eu vou desenvolver uma comunicação para esse público? Depois disso, causas. Quais são as causas que eu posso atingir, que são alcançáveis para mim, ou que são sonhos, ou que são tendências? Né? Uma causa que é tendência é a causa animal. Cada vez mais forte. É só você estudar. Olha a ampliação do mercado pet. Como está ampliando? Então, também é uma causa forte que você pode pensar em atingir, talvez como tendência para você. E aí você tem que fazer estudo, aí você tem que buscar associações. Quais são as associações que eu posso mapear, que eu posso conversar, fazer? Oi, Júnior, tudo bem? Vi agora. Júnior, lá no link da bio do meu WhatsApp tem. Se não conseguir, entra pra mim também lá no WhatsApp e me manda uma mensagem que eu te mando o link, tá bom? O que que eu acho de político ter TikTok? Eu acho fantástico o político ter TikTok. Eu acho que o político tem que ter TikTok. Por quê? Por quê? Aí eu vou mostrar com dados para vocês. O TikTok bateu 1 bilhão de usuários ativos mês, mundo, claro, mundo. Mas mostra como está crescendo. Hoje, quem não conhece o TikTok aumentou o período, o tempo de vídeo dele para 3 minutos. O que está trazendo criadores, o que você consegue ampliar na sua mensagem política lá, conversar de forma mais ampla. Essa semana eu recebi um pedido de consultoria vindo do WhatsApp. Um deputado federal pediu para que eu fizesse um orçamento de consultoria. Então, se você é um consultor, você tem que estar lá ontem. Você tem que estar lá ontem. Se você não acredita na ferramenta, você pode estar perdendo uma excelente oportunidade. O meu maior case requer um filho. Dá uma olhada como é que requer um começou. É claro, você não vai acertar sempre. TikTok, deixa eu falar do TikTok antes de eu avançar, que daí eu vou falar aqui, ó. Só quero que você dê uma olhada aqui, ó, tá? O foco do seu desespero estava dentro desse quadradinho. A sua possibilidade está fora desse quadradinho. Em tudo isso daqui, ó. Olha bem, tá? Mas eu vou voltar aqui porque eu quero falar de TikTok para você, tá? Então, assim, é muito importante que você comece a pensar em desenvolver conteúdos para o TikTok, mas antes de você pensar em acertar, você tem que saber que você vai errar muito. Você vai errar muito. Olha o meu TikTok, olha o TikTok do Requião. Veja como ele começou, veja o primeiro vídeo dele, vai vendo a evolução dele depois. Se você quer ter um parâmetro político, se você é um assessor, se você é um consultor, dá uma olhadinha no meu, veja como eu comecei.
Veja como eu fui mudando, fui testando. E teve conteúdo que flopou, teve conteúdo que viralizou, mas que não era o tipo de conteúdo que eu queria produzir. Então também tem isso que você tem que pensar. E é um teste. Hoje eu encontrei um pouco mais o meu caminho em relação ao TikTok. E o que eu ensino lá é como ser um social media. Lá tem muita gente que não conhece o mercado. Então lá eu quero ensinar as pessoas que existe um mercado de social media político. E que ele é um mercado que está assim em crescimento. Então é isso que eu pretendo focar mais lá. Claro, sempre com uma pegada de humor, sempre com o meu jeito, porque meu jeito é assim. Mas tem muitos perfis que eu sigo que não tem humor, que tem informação. Então, a minha dica é que você busque referências. E saiba que antes de você viralizar, você vai colocar 10, 20, 30, 50 vídeos antes de viralizar um. E depois você volta de novo. É isso. Você tem que tentar. Você tem que tentar. Hoje eu tava olhando. Faz um ano. 2 anos. Faz 2 anos que eu falo do TikTok. Há 2 anos eu tinha 60 seguidores e não saía deles. Hoje a gente já tá indo pra quase 9 mil. Então por quê? Porque a gente vai tentando, a gente vai acertando, errando, divulgando. Então hoje é uma excelente oportunidade, sim. E principalmente. E aí deixa eu dar um pulo do gato aqui pro pessoal. Principalmente para quem é do norte, se você é do norte do país, aposta em TikTok. Aposta em TikTok. Para mim, hoje, a grande tendência de TikTok em todas as regiões do país é norte. É norte. Aposta. Se você é um parlamentar do norte, aposta. E assim, eu descobri essa sacada sentada na mesa, almoçando. Com um analista de tendências. E ele falou para mim: você tá ligada que TikTok é norte, né? Se você tem cliente no norte, você trata de desenvolver estratégias. Eu falei: mas por quê? E ele falou: ué, é só você olhar os virais. Os principais virais são de onde? Vieram do norte. Então, começa a pensar muito em desenvolver estratégias por lá, tá? E aí, eu falei em públicos que você pode alcançar. Eu quero falar agora. Lembra que eu falei, você é uma marca política. Esquece rede social. O seu conteúdo não se resume a uma rede social. Você é uma marca. E quando você fala que você é uma marca, você tem que se comportar como uma marca. Você tem que pensar em universo de marca. E o que eu trago para você aqui é o universo de marca. Isso é o universo de marca. Você tem que olhar além. Porque se você ficar dentro da caixinha, olha só, deixei até um quadradinho ali para você ver. Se você fica dentro da caixinha Facebook, Instagram e WhatsApp, você não está se vendo como marca, você está se vendo como um produto. Lembra que eu dei um exemplo aqui? Você está se vendo como um produto. Onde você tem que vender aquilo. Você não é um sabonete. Você não é um gravador. Você é uma marca. Uma marca pessoal, uma marca política, tá? E quando eu falo em construção de marca política, é isso daqui que a gente tem que pensar. Aqui tem 20 e tantos pontos de contato. E quais são esses pontos de contato? Então, onde é que eu posso ampliar a minha mensagem política? Eu posso ampliar para o rádio, para a televisão, sempre conversando, estando em contato com essas mídias, oferecendo o político, oferecendo a mensagem política dele. Eu tenho um cliente meu que é médico. O que a gente ofereceu ele na mídia, no rádio e na TV nesse período que a gente está vivendo, que eu não vou nem falar o que é, vocês sabem, não tá no gibi, não tá no jornal, não tá no rádio, não tá na TV. A gente emplacou muita coisa, justamente utilizando esse meio. Outra coisa, material impresso, cadê o jornalzinho? Gisele, mas jornalzinho não é só em campanha. Não, jornalzinho não é só em campanha, olha só que legal. Você pode fazer um jornal em PDF, não tem dinheiro para fazer a versão impressa, Gisele. Faz em PDF e manda para as pessoas por WhatsApp, por e-mail. Manda para as pessoas. Então, material impresso é importante também ter, de tempos em tempos. Como é que o político se comunica com as pessoas? Como é que ele se comunica com o Zé do Bar? Ele não tem o WhatsApp do Zé do Bar, mas se ele coloca um QR Code no material impresso dele, ele pode atingir o Zé do Bar, ele pode puxar o Zé do Bar para outros lugares. Telefone. Vocês sabiam, gente? Deixa eu contar para vocês. Vocês sabiam que isso daqui, ó, não é só para rede social e WhatsApp? Eu consigo ligar. Tem umas teclas aqui e a gente digita uns números e a gente consegue falar com as pessoas, não só mandar áudio para elas. Então, também, telefone das pessoas. Telefone, importante ter o número de telefone. Telefone não é só para usar, ah, não preciso do telefone porque o WhatsApp caiu, né? Não, gente, não.
Você precisa do telefone também, você precisa ligar para a pessoa, tá? Então usem isso daqui não só para entrar para rede social, não só para falar para o WhatsApp, tá? Mas também eu posso dar entrevistas para blog, eu posso dar entrevistas para portais. Então você oferece ele para o rádio, para TV, para portais, para blog. Mantenha o um relacionamento com jornalistas, isso é importante também, onde você consegue ampliar a sua mensagem. Tá? Gisele, mas eu pretendo me candidatar, eu nem sou político ainda. Você pode escrever para blogs. Eu comecei escrevendo onde? Eu comecei escrevendo de forma colaborativa para o portal de administradores. Hoje eu sou colunista master lá no portal de administradores, mas na época eu escrevia como alguém que, porque lá no portal de administradores tem a área onde qualquer pessoa pode escrever. E aí o artigo passa por uma aprovação e depois disso ele é publicado ou não. Então, eu comecei assim. E comecei assim, e eu escrevia e eu publicava nas minhas redes, eu escrevia e eu publicava nas minhas redes. Existem vários portais colaborativos. Ah, Gisele, mas LinkedIn. LinkedIn é um lugar onde você pode escrever e tem visibilidade, tem alcance da sua mensagem, tem ampliação da sua mensagem. Então, considere também, né, trabalhar aí com entrevistas, trabalhar com sites e blogs, escrevendo, colocando a sua opinião também, tá? Networking também é muito importante. Se eu pudesse dar um conselho, perguntaram para mim, Gisele, como é que você começaria se fosse hoje? É, e eu estava falando que eu não tenho dúvida nenhuma de que se eu começasse hoje, eu cresceria na mesma medida. E talvez até mais rápido, porque eu encurtaria alguns caminhos que eu precisei, que eu levei mais tempo para chegar. Mas eu não tenho dúvida que eu ampliaria a minha mensagem. Eu não tenho dúvida. Se hoje eu tivesse com zero seguidores, eu cresceria na mesma medida. Por quê? Justamente por causa do meu networking, da minha rede de networking, além da segurança. Você precisa ter segurança. E ficar desesperado, achando que se cair Facebook, Instagram e WhatsApp, a tua comunicação política está perdida, isso não é segurança. Você precisa ter segurança. Eu acho que a segurança. Duas coisas, assim. Sempre que eu converso com os meus clientes ou com pessoas que chegam até mim pedindo consultoria. Eu sempre pergunto, o que está pegando? Qual é o grande problema, né? E normalmente o problema está na segurança da equipe e na coordenação da equipe. São os dois grandes problemas hoje das equipes de comunicação. É a coordenação no sentido de organizar estratégias e a segurança da equipe, de nunca achar que consegue, que está fazendo o suficiente. Então você precisa ter segurança. E se você tem esse mapeamento, você tem segurança, porque você sabe cada ação que você está desenvolvendo. Então, propaganda também é importante fazer a propaganda, né? O que que a gente fala de propaganda? Anúncio. Tem que fazer anúncio. Anúncio nada mais é do que a propaganda. Eu não atendo hoje cliente que não faz anúncio. Se você chega me pedir uma consultoria, eu pergunto: quanto é a verba de investimento? Se não tem verba de investimento, não importa o valor da verba, pode ser uma verba mínima. Mas se não tiver verba de investimento, eu falo: olha, eu não posso te passar uma proposta, porque o meu trabalho está comprometido. Então, essa também é uma forma de ampliar a mensagem com propaganda. Site também, site é fundamental. Político que não tem site, gente, já começa a grande falha por aí. Tem que ter. Hoje existem ferramentas fáceis onde qualquer pessoa pode fazer um site. Vamos pegar o Wix. Ah, mas o Wix é não sei o quê, o WordPress, esquece. Feito é melhor que perfeito. Meu site era no Wix. Meu site no Wix. Ainda hoje é. Tem outras ferramentas, mas ainda hoje é. Poderia jogar para o WordPress hoje? Poderia, mas eu gosto de ter o controle, eu gosto de mexer. Eu mesma gosto de mexer. Então, e assim, não teve equipe hoje que eu não peguei, até hoje, no histórico do meu trabalho, que eu não tenha pego equipe que não tinha site, que eles mesmos não conseguiram construir site por meio do Wix, que é facílimo. Depois você pode ampliar suas estratégias, você pode pensar, você pode mudar para uma outra plataforma, migrar, não vai perder dado nenhum. Mas comece desse jeito, tá? Outra coisa que você tem que pensar é a experiência de contato. Qual é a experiência que as pessoas estão tendo no contato com o político? Será que é aquele político, recentemente, não sei se você acompanha, se você acompanha o universo de influenciadores, está tendo uma treta de uma menina que sempre viu os stories e ela até fala. Ah, eu sempre vi os stories de uma fulana lá, que eu não lembro o nome. Sempre vi os stories dela e ela me parecia sempre muito simpática. Então, quando eu vi ela na rua pela primeira vez, eu cheguei com a mesma emoção, achando que ela ia me receber super bem. E a menina fez de conta que não ouviu e foi super antipática. Inclusive, viralizou esse caso.
E a questão também é justamente essa, a sua mensagem, né? Como é que você consegue atingir a sua mensagem pessoalmente? Ela é condizente com todos os outros pontos de contato? Reuniões, eu consigo também ampliar com reuniões, marcar reuniões. Daí a importância de você pegar no pé. Político se acomodou, não está marcando reunião, começa a cobrar, começa a agilizar, começa a cobrar o coordenador dele. A gente precisa de mais reunião. Cadê reunião com a entidade? Pô, ele é presidente da comissão lá dos animais. Cadê reunião que a gente precisa marcar com entidades? Essa é uma forma de ampliar a mensagem dele. Telegram, gente, fundamental. 70 milhões de pessoas foram para o Telegram com o pane que teve no Facebook. 70 milhões, não foi pouca gente, não. Então, tem que estar lá. Eu estava conversando com um cliente meu e eu falei assim: ainda não é hora de estar no Telegram. Isso, há uns 2 meses. Falei: não é hora de estar no Telegram. E ele falou: Gisele, se tiver uma pessoa no meu canal no Telegram, eu estou conversando com uma pessoa. Ele é muito assim. Não, vamos sim. Se eu falar com duas pessoas, com três pessoas, é claro. Aí vem muita questão de energia e tudo mais, né? Mas se o político tem esse pensamento, aposte nesse pensamento. Aposte nesse pensamento. Porque ele pode dar certo. É claro, qual é o objetivo da comunicação política? Nós temos dois objetivos principais. O primeiro é ampliar a mensagem, o alcance da mensagem. O segundo é gerar conexão. São essas duas coisas, porque não adianta você ampliar a mensagem e as pessoas não ficar. Esse é o grande objetivo. Mas você também tem que saber que existem pontos que você pode trabalhar. O Telegram, por exemplo, você pode agendar várias coisas lá e eu lembro que durante um tempo eu agendava a semana inteira. Tipo, toda sexta eu já agendava para a semana inteira e a gente não se preocupava com o Telegram. Diferente do WhatsApp que a gente não consegue. É, reuniões, YouTube também. Hoje o YouTube é uma excelente oportunidade para ampliação de marca política, tá? Gisele, mas o político não grava YouTube. Esquece, hoje a gente tem o Shorts no YouTube. O que é o Shorts do YouTube? O Shorts é tipo um TikTok, tipo um Reels do YouTube. E eu fiz teste de Shorts, né? O Shorts, se você não conhece o Shorts, dá uma olhadinha depois dessa live. O que é? É o Reels do YouTube. Eu publiquei, eu acho que foram 30 dias publicando conteúdo. Quase todos os dias. Para eu poder ver o que viralizava. E dos 30 conteúdos, acho que 3 viralizaram. 2 ou 3 que passaram assim de 1.000 visualizações e aumentou o número de seguidores. Mas todos os shorts que eu publiquei, todos trouxeram seguidores qualificados. Todos. E eu tô falando para mim e eu tô falando de cliente meu. Todos trouxeram seguidores. Então tá na hora de você. Sabe o conteúdo do Reels que você publica? Publica no shorts do YouTube. E o bacana é que ele não vai sujar o canal do político, porque o Shorts ele só é visualizado no celular, ele não aparece ali, ele é visualizado no celular. Então isso também ajuda bastante. Eu fosse vocês, eu começava a elaborar estratégias também para o YouTube, mais um ponto de contato. E assim, não é, você não precisa despender muita energia. Pega o Reels, tenta o Reels. Todos os meus conteúdos de Shorts, todos. São conteúdos do TikTok que eu trouxe para cá. E se você começar a consumir conteúdo do Shorts, você vai ver que são tudo vídeo do TikTok. Tudo. Então, e Reels. Então, pega esses vídeos e traz também para o YouTube, porque você vai estar alimentando um ponto de contato a mais, e um ponto de contato qualificado. Ah, mas às vezes tem. Nossa, eu tenho vídeos meus que tem acho que 15, 20 visualizações, mas eles me trouxeram inscritos para o meu canal. Então, comece a considerar isso também, tá? É, TikTok, já falei da importância do TikTok. É, encontros temáticos também. Então, vamos lá. Tive um cliente meu que semana, acho que foi sábado passado, ele estava no encontro de Free Fire. E aí eu dei assim, uma aula rápida para ele o que era Free Fire, que ele não sabia exatamente o que era, mas ele acha super bacana e tal. Então ele foi entender. É um público que ele queria alcançar. Até porque era um vereador dele que promoveu esse encontro com jovens e levou ele. E aí eu expliquei um pouco para ele o que era e tal. Enfim, é isso. Encontros temáticos. Eu posso fazer encontros temáticos. Eu posso promover. Eu posso estar em encontros temáticos. É, um nicho que tem muito encontro temático é do empreendedorismo. Então eu posso mapear esses encontros de empreendedorismo, se essa é uma bandeira minha, e participar desses encontros temáticos para ampliar a minha mensagem política. Tá? Tanto online quanto offline. Então pode ser um encontro presencial, pode ser um encontro no Zoom, pode ser em outra plataforma. Pode ser lives, enfim, tudo isso. Pode ser no LinkedIn, tá?
Então, é uma forma de você ampliar a sua mensagem política. Pesquisa também, uma forma de você ampliar, acredite se quiser, uma forma de você ampliar é fazer pesquisas dentro, né, do digital e pedir para que as pessoas enviem. Então, é uma forma de você colher informação, mas você ampliar, porque uma pessoa pode enviar para outra, ah, mas eu não conheço, não, mas dá uma olhada aqui e tal. E aí, você também pode ampliar a sua mensagem. Não estou falando pesquisa no sentido que a gente conhece, pesquisa eleitoral, esse tipo de pesquisa mais rebuscada, mas estou falando de pesquisa que você pode fazer de tempos em tempos. Eu, a cada 3, 4 meses, eu faço pesquisa ali no formulário no Google mesmo, com lideranças, peço às vezes para enviar para outras pessoas, nas redes sociais, distribuo a pesquisa aí para eu saber cada vez mais. Primeiro, qual é o público que eu estou atingindo, o que eu tenho que produzir de conteúdo e várias outras questões que eu quero saber. Sempre que eu quero saber algo a respeito da comunicação, da política, eu rodo pesquisa no Google Formulário mesmo, coisa simples. Tá? Pesquisa, podcast também. Gisele, mas ele não grava. Imagina que eu vou botar o político sentado num lugar, não tem nem equipamento para gravar podcast. Não precisa, não precisa. Você pode fazer podcast ele te enviando um áudio. Ele te envia um áudio no carro. Tem o podcast, pronto. Hoje a gente tem ferramentas fantásticas para subir podcast em várias plataformas, várias, gratuito, você não paga nada. E quem começou, de onde é que eu peguei essa sacada de podcast assim, enviado por áudio? O Murilo Gun, que fala de criatividade, o podcast dele lá no início, hoje ele tem já 500 podcasts, mas lá no início, entre uma viagem e outra, entre uma palestra e outra, ele gravava no carro e guardava aquele áudio para ele. Depois ele usava como podcast. Então você pode, de repente, direcionar o político, né, para um podcast. E depois você envia para as pessoas o podcast dele. Você vai e você pergunta: Fulano, o que que você acha disso, disso, disso? O que que você acha da política hoje? E aí ele te manda um áudio. Aí você pega esse áudio e usa como podcast. Não, podcast não tem mais. É claro, tem os ultra mega, assim como existem ultra mega influenciadores que fazem conteúdo rebuscado, vídeo e tal, também tem as pessoas que fazem a produção de conteúdo ali, ó, na hora. E hoje podcast também tem muito essa cara, porque cresceu muito os podcasts. Cresceu muito. Então você pode sim fazer isso. Um exemplo é hoje Murilo Gun é super conhecido, um super influenciador de criatividade. Ele começou assim, foi a forma que ele conseguiu. E ele fala, inclusive, no início do podcast dele, foi assim que eu comecei. Eu queria fazer um podcast e pronto. Os meus podcasts, se você olhar lá atrás, no começo, hoje não, hoje eu tenho microfoninho, eu tenho gravadorzinho, eu tenho equipamentos e tal. Mas eu comecei no computador, depois, e aí ficou muito ruim. Aí depois eu fui no celular, também ficava oscilando. Aí às vezes eu gravava no Telegram e mandava para mim mesma. E assim eu fui evoluindo. Então é isso que você tem que pensar também. Quer fazer o seu podcast? Você quer ter o teu podcast hoje? Você pode começar hoje, gravando áudio, pegando o áudio do político, perguntando para ele. Fala assim: olha, eu vou te fazer umas perguntas. Manda para mim 3 áudios. Ali você já tem 3 episódios de podcast que você pode trabalhar, tá? Vamos seguir aqui. Eu falei que eu não ia demorar muito, né? Mas eu tenho muita coisa. Então é isso, pontos de contato com o cidadão. É isso que você tem que pensar. Quais são os pontos de contato? Baseado em todos, vou voltar aqui, ó. Baseado em todos esses públicos que eu falei, onde está cada um desses públicos? Como é que eu posso conversar com eles? Então não pense em rede social, pense em pontos de contato. Vamos pegar aqui o Júnior. O Júnior, ele quer o pack de Canva. O pack de Canva ele vai usar só no Instagram? Não. Ele vai usar o pack de Canva para colocar no status do WhatsApp dele, nos stories, no Facebook, no Instagram, para enviar no Telegram, para mandar por e-mail para alguém, por exemplo. Ah, tem o pack, tem no pack tem o card de aniversário para mandar por e-mail para uma pessoa. Então ele pode utilizar de diversas formas. Por quê? Ele está pensando em pontos de contato. E é isso que você tem que pensar. Pontos de contato com as pessoas, ok? Vamos para o próximo aqui. Por quê? Cada ponto de contato é uma oportunidade para aumentar a consciência da sua marca. Lembra que eu falei, quando eu fui conversar com um cliente meu, ele falou assim: Gisele, se eu atingir 10, 20 pessoas, tá bom, eu estou conversando com essas pessoas. Essas pessoas estão recebendo a minha mensagem, ou seja, estão tendo contato com a minha mensagem política. E assim eu consigo ampliar ela. Então é exatamente isso. Quais são os pontos de contato? Tá? Tomar minha aguinha?
Falo bastante, vai secando. Então, pontos de contato. E é o que eu falei lá no início. Você tem que pensar no marketing como marketing de conquista. Onde é que eu estou conquistando espaço para minha mensagem? Porque quando você pensa em ficar ali hermético no Facebook, no Instagram, no WhatsApp, você não está trabalhando com a cabeça de marketing de conquista. Só. Essa é a pergunta que você tem que fazer. Onde eu conquisto espaço? Territorial. E aí você vai avançando. Sun Tzu na veia, gente. Sun Tzu, né? Onde eu visualizo o terreno, eu domino o terreno e aí eu avanço para novos terrenos. Sempre estudando nesses novos terrenos. Então é isso que você tem que pensar. E aí, como é que eu faço a gestão da minha marca para ampliar a minha mensagem? Primeira coisa, pesquisa. Eu tenho que saber com quem eu tenho que conversar. Primeira coisa, pesquisa. Tá? Então, quando eu comecei a trabalhar com marketing político, que eu saí, eu dava consultoria offline, eu fui para online. Primeira coisa, eu queria saber onde estavam os políticos. Eu queria saber onde eles estavam. Acabei de receber mensagem ver a mensagem do Moser aqui, do Fabrício Moser. Fabrício Moser é muito meu amigo, gente. Eu gosto mais dele. Então, eu via que eles faziam assim. Eu assistia as sessões plenárias e eles faziam assim, ó. Falei, não, eles não estão no Facebook, eles estão no Instagram. Então, é pra lá que eu tenho aqui. Então, eu observei o comportamento e é isso que vocês têm que fazer. Observe o comportamento das pessoas. Durante muito tempo que eu atuava como consultora presencial na Assembleia Legislativa do Paraná, eu voltava de ônibus para casa. Eu voltava de ônibus por quê? Porque eu queria ver as pessoas usando o celular. Eu queria ver o cidadão usando o celular. E eu adorava. Adorava demais, assim, ver o que que eles consumiam. E eu ficava olhando o celular dos outros mesmo, na caruda mesmo. Assim, ficava em pé, parado e olhando o que que as pessoas estavam consumindo e como elas consumiam. Então comece a observar o comportamento. Observar o comportamento do cidadão é fantástico. Você consegue ver quais são os pontos de contato onde a sua mensagem tem que estar. Tá? E aí você começa a elaborar a estratégia. Depois disso, a gente tem o design e a identidade. Você precisa ser lembrado. Note que o meu amarelo e preto aqui não é por acaso. Toda a minha comunicação é amarelo e preto. Esses tempos teve eu recebi um card e ele mandou assim: eu pensei que era você. E aí foi, ele era um delivery de bebida com whisky. E era amarelo e preto. E ele falou: eu lembrei de você na hora. Então essa associação é importante. É importante. Por que que eu uso um abacaxi, gente? O que eu recebo de abacaxi, o que eu recebo de presentinho de abacaxi, gente, não tá no gibi, eu tenho aqui todos os abacaxizinhos que eu já recebi. E as pessoas lembram de mim, porque eu sempre brinco, né? Vamos descascar esse abacaxi, eu te ajudo a descascar esse abacaxi, por isso eu fui trazendo o abacaxi e hoje é uma marca. Os funcionam bem também. E a coisa da identidade, da autenticidade. Se você é uma marca, ela é única, e aí você tem que trabalhar isso, tá? Criação de pontos de contato. E aí, a gestão desses ativos. Então, como é que eu faço? Então, eu crio tudo isso. Vamos pensar aqui comigo, né? Desde o momento da pesquisa até o final, até a criação desses pontos de contato, e eu falho na gestão desses ativos. Aí você cai naquela de: você tem Twitter? Ah, eu tenho Twitter, né? Mas não tá fazendo a gestão desse ativo. Você tem que pensar que cada ponto de contato que você tem é um ativo que você tem. Ah, então como é que você vai fazer a gestão desses ativos? Porque senão, gente, é como botar dinheiro na poupança. Rende? Não rende. Não rende nada. Existem outros investimentos que rendem muito mais. Então, se você não faz a gestão do ativo, é como colocar a sua comunicação política na poupança. Tá lá? Tá. Só vai crescer se você ficar ali. Mas não tem como crescer de outras formas. Então, pensa nisso. Você precisa fazer gestão desses ativos. Não basta estar no Twitter. Você vai estar no Twitter e você vai, sei lá, se surpreender magicamente que um dia vai estar com milhões, milhares de seguidores. Não! Você tem que trabalhar, você tem que fazer a roda girar, você tem que fazer a coisa acontecer. Então, gestão de ativo. Só estar não adianta. Você tem que fazer a gestão desse ativo. Claro, se você identificou que o seu público, que o público que você quer atingir está lá e você tem como conversar com esse público. Então, o que que você tem que considerar para ampliar a sua mensagem? Primeiro, a sua visão. Já que você quer chegar. Já que você quer estar, né? Eu tinha muito claro, tenho muito claro na minha cabeça, né? Que o meu objetivo é chegar a 20k no Instagram. Cheguei a 20 mil no Instagram, nós estamos com 19.200, eu acho, 19 pouquinho. Eu vou dominar outros territórios. Já estou dominando. A gente está chegando. Meu objetivo é chegar a 10k no TikTok. Cheguei a 10k no TikTok, eu vou avançar para onde? Aí eu vou
para outros lugares? Onde é que eu posso buscar outros lugares? Então é isso que você tem que pensar. Colocar metas na sua cabeça, ter uma visão de ampliação da sua mensagem. E colocar metas. Quantos? Quantos você quer chegar? E não é meta utópica. Como é que você faz para não fazer meta utópica? Eu sempre faço. Cliente pergunta para mim: ah, quantos seguidores a gente consegue chegar? Eu tinha um cliente que eu peguei ele com 3 mil seguidores no Instagram. Vou falar do Instagram que é mais tangível. É, ele estava com 3 mil, não era nem 3 mil, era 2.903, 2.908 que eu peguei ele. E hoje a gente está com 8, não faz muito tempo que eu peguei ele. E ele chegou e falou para mim: Gisele, será que a gente chega a 30 mil nas eleições? Eu falei: não, não vai chegar. Eu consigo te entregar de 12 a 15. Te entrego você de 12 a 15, muito bem qualificado. Então tem que ser realista. Você tem que ser realista. Você não vem com ideia de: ah, eu vou crescer a 50 mil. Não, não. Você vê, eu tô trabalhando faz 2 anos. 2 anos eu tô trabalhando para chegar a 20K. Não foi do zero, não foi do nada, e foi fazendo investimento. Não cresci só no orgânico também, não. Teve muita grana investida ali. Então você tem que pensar também sobre isso. Se o político não quer investir dinheiro, gente, acabou fazendo TikTok, olhem lá depois. Se ele não quer investir dinheiro, se você tem um projeto político e você não quer investir dinheiro, esquece, você vai levar mais tempo, muito mais tempo. Então você tem que começar antes. Começar o quanto antes, porque senão, né? E não adianta culpar o algoritmo, você tem que pensar que rede social é empresa, tá? Então, é visão, ações, expressão, como é que você se expressa, como é que você expressa o seu conteúdo? E aí tem que ser coerente, você tem que ser coerente em todos os seus pontos de contato. Uma marca é a mesma marca em todos os pontos de contato. Se você vai tomar uma Coca-Cola aqui, se você vai tomar uma Coca-Cola em Dubai, se você vai to tomar uma Coca-Cola na Califórnia, é a Coca-Cola. É a Coca-Cola. Esquece. Se você vai comer um McLanche aqui, se você vai comer em Curitiba, se você vai comer um McLanche no Ceará, se você vai comer um McLanche no Rio de Janeiro, é o mesmo sanduíche. É o mesmo. Porque é a mesma marca. Então é a mesma coisa. Você tem que ser a mesma marca em todos os pontos de contato. Aí não adianta você querer botar o político fazendo dancinha no Reels e no TikTok se ele é sisudo fora. Se ele é sisudo fora, você vai levar o mesmo tipo de mensagem. Você tem que segurar uma mesma narrativa. Por quê? Experiência. Você tem que promover a mesma experiência, senão dá esses BO aí que aconteceu. Nossa, pessoa super simpática nas redes sociais, nem me olhou na cara. Não quis nem falar comigo. Limpou a mão depois que falou comigo. Entende? Então é isso que você tem que considerar, é isso que você tem que pensar também. Tá? Pessoal que não deu aquela curtidinha, dá aquele likezinho aí, deixa aí para ajudar a distribuir. Quanto mais vocês interagem, mais o YouTube, o algoritmo entrega o meu conteúdo, tá? E é o que eu falei, experiência. Então você tem que promover a mesma experiência em todos os pontos de contato, ser a mesma pessoa. Se você me encontra fora das redes sociais, se você me encontra numa palestra, se você me encontra no treinamento, se você me encontra no aeroporto, se você me encontra numa assembleia, eu sou do mesmo jeito. Tá? Só sou mais baixinha, tá? Então pode ser que você ache que eu sou alta. Eu não sou, não, gente. Eu tenho um pouco mais de 1,50 m. Eu tenho 1,53 de altura. Então eu sou baixinha. Talvez isso te surpreenda, tá? Mas é isso, tá? É isso que você tem que pensar. E a questão de posicionamento, 5W2H, ferramenta de administração. Eu falo do 5W2H também no meu checklist de pré-campanha, que eu vou lançar no final do mês, que são mais de 22 planilhas dentro da minha metodologia de checklist que você pode trabalhar, e dentro dela tem o 5W2H. E aí, o que que eu tenho que fazer? Quando eu falo em posicionamento de mensagem, o que que eu tenho que fazer? Por que é que eu tenho que fazer? Eu vou trazer um exemplo para vocês de um cliente meu, cliente real, tá? O que, por que, quem, quanto, como, quando e onde, tá? O quanto seria quanto que eu preciso investir para poder crescer a minha mensagem, tá? Então, como é que eu transfiro isso para definição de um posicionamento? Vou trazer o posicionamento de um cliente meu aqui. Então, eu tenho um exemplo aqui. Esse é um cliente meu, médico do Rio de Janeiro, tá? Deputado estadual. Então, o que que ele é? Ele é um médico e deputado estadual. Então, eu tenho essas duas coisas, né? Como que ele faz o que ele faz? Ele desenvolve ações e políticas voltadas para a melhoria na saúde, tanto na estrutura quanto no atendimento ao cidadão. Então, ele tem projeto de lei, ele tem indicação, tudo relacionado à melhoria de condições, infraestrutura para hospitais, para postos de saúde, e ele tem projetos de lei para melhoria no atendimento ao cidadão, tá?
Então, como que ele faz, né? Como que ele se posiciona? Esse é o posicionamento dele, né? Para quem ele se posiciona? Ele se posiciona para o cidadão fluminense situado na base eleitoral dele. Na base. Então a gente tem que crescer onde? Crescer na base dele. Por quê? Porque ele é um parlamentar de primeiro mandato. Então a gente não tem cacife para ir abocanhando outros territórios. Claro que vier lucro, mas o nosso foco do, de posicionamento, e agora eu vou falar com o sotaque, e não pode. Então você tem que fazer esse 5W2H para ter o seu posicionamento muito claro na sua cabeça. E por que é que ele se posiciona assim? Porque ele quer atingir pessoas que querem ter uma autoridade da saúde representando elas. E quando? Nesse cenário que a gente tem dele, dentro de onde a gente quer. E claro, que vier lucro, que eu falo que vier de fora da base é lucro para nós, tá? Mas você precisa saber, conhecer o 5W2H e saber qual é o seu posicionamento. E construir isso como uma frasezinha mesmo, olha só. Como uma frasezinha. Tá bom? E aí, é o que eu falo, volto de novo, promover experiência. Ponto de contato é promover experiência. A mesma Coca-Cola que você toma aqui em Dubai, na Califórnia, é a mesma? O mesmo Mac lanche feliz que você come aqui em Curitiba, no Ceará e no Rio de Janeiro, é o mesmo? Tá? Então é isso que você tem que promover, experiências individuais, experiências coletivas. Quando a gente fala em ampliação de mensagem com experiência coletiva, a gente está falando, vamos pegar ali uma rede social, vamos pegar o Telegram, vamos pegar um blog, vamos, onde várias pessoas têm a mesma experiência semelhante, tá? Vamos pegar as redes sociais, Facebook, Instagram, LinkedIn, TikTok, várias pessoas têm a mesma experiência. Agora, você também precisa trabalhar experiências individuais. Então, quando a pessoa vem conversar diretamente com você, quando você responde um comentário de uma pessoa, você está promovendo uma experiência individual. Por isso a importância da gestão de resposta. Por isso a importância de você ler o meu post no Instagram hoje, que eu falo sobre gestão de resposta. Tá? Então, isso que vocês têm que saber também, né? E tem que saber que se você é uma marca, você tem a sua voz de marca. E aí, Paula, que é isso? Assustou? O que que te assustou, Paula? Conta pra mim que te assustou. Vamos lá, voz de marca. Você precisa trabalhar a sua voz de marca. Toda marca tem uma voz. Toda marca tem uma voz. Então, você precisa saber qual é a sua voz. A sua voz, ela precisa ser clara. Ela precisa ser clara. Ela precisa. E como é que a sua voz de marca vai ser clara? Você falando, deixando o politiquês de lado. Deixa o politiquês de lado, tá? E fala com uma mensagem clara. O cidadão tem que entender a sua mensagem, a sua voz, como uma voz autêntica. Como uma voz autêntica. Um dos meus objetivos em trabalhar marketing político é falar do meu jeito. E durante muitos anos, eu confesso para vocês, durante muitos anos eu fiz fono. Porque eu tenho a língua, às vezes, eu não completo algumas frases, eu não termino S, eu não termino R's. E eu fiz fono muito tempo, os negócios de língua lá, aquelas coisas, para eu poder falar. Até que eu entendi que esse era o meu jeito de ser. E eu falei, eu vou falar assim, porque se eu não falar assim, eu vou ficar sempre adiando o meu sonho de falar com as pessoas, de passar o meu conhecimento para as pessoas. Então é exatamente isso, né? Isso é que é autenticidade. E eu tenho meu jeito, meu sotaque, meu leite quente, é o meu jeito. E assim como eu aposto que vocês têm muitas pessoas que vocês gostam do jeito de falar, por quê? Porque são autênticas e envolve. Então, quando você tem uma mensagem clara e uma mensagem autêntica, você é envolvente. Você consegue. O que é ser envolvente? O que é ser um político envolvente? É conseguir envolver, abraçar a pessoa com a sua mensagem política. Mas como é que eu vou abraçar a pessoa com a minha mensagem política falando de um projeto de lei, falando de uma indicação? Como é que eu vou fazer isso? Com história, trazendo para a realidade da pessoa, contando uma história, envolvendo a pessoa. E aí a gente fala de storytelling, e eu posso falar de storytelling num próximo aulão para vocês. Storytelling, copy são o futuro. Vocês prestem atenção nisso, tá? E aí a minha altura. Foi isso, Paula, que te assustou, meus 1,53. Eu achava que era 1,56. Eu jurava que eu tinha 1,56 e a minha vida inteira. Até o momento que eu cresci, né, e parei de crescer, eu jurava que eu tinha 1,56, até que me desiludiram e me contaram que eu tinha 1,53. Mas vamos lá. Então você tem que entender, já que a gente está falando, né, em voz de marca, vamos falar em relacionamento. Existem cinco níveis de relacionamento. E aí eu quero deixar uma dica para vocês, tá? Tem dois livros que eu trouxe aqui. Esse daqui, o livro do Felipe de Moraes, Planejamento de Marca no Ambiente Digital. Leia,
Leia. É um livro grosso, tá? Né? É, você tem que ser um profissional de livro grosso, tá? Não vai ser ler livro fininho só, não. O bom profissional é profissional de livro grosso, tá? Então leia esse livro. É, planejamento de marca no ambiente digital. Muito do que eu trouxe aqui, muito do que eu aprendi, aprofundei, veio desse livro aqui. Planejamento de marca no ambiente digital. Eu acho que ele é um livro longo, é um livro grosso e é um livro que super vale a pena. Tá? Você consegue fazer todo um planejamento. Aqui, o Felipe Moraes, que é dono da FM Consultoria, ele traz todo o planejamento da consultoria dele para a construção de marcas. Claro, não são marcas políticas, mas você faz um exercício aí para trazer para o seu contexto. Então, esse é o livro. E dentro desse livro, ele fala desses cinco níveis de relacionamento. E você tem, primeira coisa, presença. Quem não é visto não é lembrado. E eu vou falar mais sobre isso, porque quem não é visto não é lembrado não é só você aparecer, é você interagir com as pessoas. Tá? Então não adianta só você postar, ah, eu postei, né, a minha presença, então eu garanti a minha presença. Não, você também tem que interagir com as pessoas. Porque só aparecer, ah, eu só apareço, apareço, não é palanque, gente. Então você tem que interagir com as pessoas. Segundo, você tem que ser relevante, né? E como é que eu sou relevante? Conhecendo o que a pessoa quer ver, sabendo como a pessoa quer consumir o meu conteúdo. Como é que a pessoa quer consumir o meu conteúdo? Aí você fica lá, ai, IGTV caiu. Eu vi um monte de gente chorando lá no post quando eu falei que o IGTV morreu, né? Não adianta chorar, você tem que se adaptar. Porque se o IGTV morreu, né? Quem somos nós para olhar para o Instagram e dizer que o Instagram não entende das coisas? Os caras estudam, os caras têm um polo só de tendência, de análise de tendências. Então, o que é relevante? Qual é o formato que é relevante hoje para as pessoas? Consumo rápido, conteúdo rápido, contextualização, trazendo história, infotenimento, é tudo isso. Isso é ser relevante. Outra coisa, não adianta ser tudo isso se você não tem desempenho, se você não tem ação política, se você não tem um trabalho político bem embasado. Então você tem que ter um desempenho político para você fazer comunicação política, porque senão você fica só naqueles blá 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 de dia da pipoca, dia do abacaxi, dia do microfone. Não dá, tá? Então tem que ter desempenho. Não adianta crescer sua mensagem política falando que hoje é dia da pipoca. Vai rolar, tá? Claro, a menos que sua bandeira seja da pipoca, sei lá. Aí é exceção, mas estou falando, todo dia a dia desse, você vira um calendário, você vira um grande, muda o seu arroba para dia D, tá? Eu fico meio puteado com essas coisas assim, sabe? Dá para perceber. É, as pessoas têm que ver vantagem na comunicação de vocês. Como é que eu vejo vantagem numa comunicação política de alguém? É trazendo informação útil para as pessoas. É trazendo informação útil. Eu só vou ver vantagem em uma comunicação. Vocês só veem vantagem no meu conteúdo porque eu estou entregando alguma coisa para vocês. Agora, se eu viesse aqui e ficasse falando, né, de como eu tenho canetas de abacaxi, como eu gosto de abacaxi, nossa, eu adoro coisas de abacaxi, né? Você não ia ficar aqui. Você não ia. Se a gente já entregando conteúdo útil é foda, né? Não sei se eu posso falar palavrão aqui, né? Que a gente não consegue segurar uma grande audiência porque as pessoas não têm mais tempo para te ouvir. Imagina você não fazendo isso. Então presta atenção. E vínculo, vocês têm que elaborar vínculo. Eu tenho, nós estamos aqui num público pequenininho, mas nós temos vínculo. Eu garanto que se você tá aqui, é porque você gosta do jeito que eu falo, é porque eu te entrego valor, é porque você consegue ampliar o seu conhecimento. E eu fico muito feliz porque eu consegui desenvolver vínculo com pessoas. E eu penso, igual o meu cliente que falou para mim, se eu abrisse aqui, tivesse falando para uma pessoa, eu ia olhar e ia entregar o mesmo nível de conteúdo. Porque eu estou falando, porque alguém está me presenteando com o seu tempo. E muito obrigada por estar aqui comigo agora. Tá? Então, já estamos indo para o final. É, deixa eu ver se eu tenho mais um para mostrar. É. Tem essa outra coisa aqui que vem de um outro livro. Eu adoro, gente, eu amo de paixão conectar ideias. Eu amo, amo conectar ideias. E essa pirâmide que eu trago para vocês, que é a pirâmide da execução, vem desse livro aqui, ó. Produtividade máxima. Até deixei marcado aqui na pirâmide. É, produtividade máxima, como assumir o controle do seu tempo e ser mais eficiente. Eu peguei isso daqui e eu adaptei para nossa realidade, baseado na minha experiência no marketing político. Então, nós temos a pirâmide de execução. E como é que eu vou trabalhar com a pirâmide de execução? Primeira coisa, o que eu tenho que fazer para ampliar minha mensagem política? Primeira coisa, é organizar a equipe. Organizar a equipe, porque se a equipe não é organizada, ela não vai saber o que precisa fazer. E quando dá o apagão de redes, elas ficam desesperadas, porque elas não sabem quais são as responsabilidades delas dentro de todos os pontos de contato que eu falei para vocês. E foram 23, acho que foram 23 pontos de contato.
Então, primeira coisa é organizar a equipe. Segunda coisa é organização digital. Não é só estar. Ah, mas eu tenho. Não é só ter. É, vamos ou não produzir conteúdo lá? Né? E aí é uma escolha. Não estou dizendo para estar em todos os lugares, mas ter consciência. Então, você precisa organizar, ter consciência dessa organização digital sua. Feito isso, organizar tempo, porque você precisa de tempo para produzir conteúdo. Você precisa de tempo. Ah, eu quero estar no Telegram. Eu vou. Deixa eu voltar lá para vocês. Depois eu volto aqui. Então, eu quero estar em todos esses lugares aqui, né? Todos esses lugares, ó, 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, é 23, 23, isso aí. Eu quero estar nesses 23, nessas 23 possibilidades, né? Isso que eu nem relacionei aqui, não relacionei LinkedIn, não relacionei o Green agora, né? A sala verde do Spotify, olha só que legal, Green Room. Não relacionei um monte de lugar aqui, né? Não botei o Twitter aqui. Então, você precisa de tempo. Você precisa de tempo. Então, isso daqui você tem que organizar. Eu preciso de tempo, tá? E eu preciso de alinhamento entre atividades e objetivos. Ah, o objetivo do político é crescer as redes sociais dele, mas ele não investe em anúncio. Então, o que que adianta eu ficar me matando em produzir conteúdo orgânico o tempo todo se eu não vou conseguir atingir o objetivo? No final, ele vai olhar para você e dizer que você é um profissional medíocre. Você tem que ter alinhamento. Se ele, assim, ah, não quero crescer. Que raro, né? O político não quer crescer, agora eu só quero manter ali o pessoal e tal. Aí, você vai elaborar outras estratégias? Vocês entendem por que eu falo que hoje eu não pego mais cliente que não investe em tráfego? Porque a minha imagem profissional está comprometida. E a minha entrega de resultado para o político está comprometida, porque eu não vou conseguir entregar o resultado que ele quer. Então é isso que vocês têm que pensar. Vocês também têm que saber dizer não. Vocês também têm que ter esse alinhamento entre o que você faz e o objetivo do político. Porque só assim você tem possibilidades de ampliação da mensagem política. Tá? E se você quiser ampliar a sua mensagem política com conteúdos essenciais que não podem faltar em um perfil político, conheça o nosso calendário. O que postar todos os dias, são quase 3 meses de conteúdo, e como eu falei, você pode adaptar esse conteúdo para diversos outros conteúdos. Ainda vem com um caderno explicativo, um e-book explicando a função de cada conteúdo. Então, dá uma olhadinha, você pode pegar vários desses conteúdos e distribuir para os 23 pontos de contato que eu falei para vocês. Certo, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu comentário. Deixa para mim seu likezinho se você ainda não deixou. E eu espero que vocês levem muito conteúdo, muita informação e principalmente muita estratégia, né? E outra, pega esse conhecimento que você ficou aqui, nós ficamos mais de 1 hora aqui na live, pega esse conhecimento e aplica em sua estratégia. Aplica em sua estratégia, porque conhecimento, você está aqui há mais de 1 hora gastando seu tempo, gastando, não, investindo, né? Investindo seu tempo em conhecimento e você não aplica, meu amigo. Aí você está gastando teu tempo, aí você não está investindo teu tempo. Então, o que eu quero que você leve desse aulão é investimento de tempo e não vir aqui gastar o seu tempo. Tá certo? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Beijo para vocês e até o próximo aulão. Estou encerrando por aqui.